direção, confesso, errei. Tomando atalhos vãos e vaguei na escuridão. Eu desisti de tudo que já criei, meus sonhos eu matei e destruí, mas tua voz bem clara eu ouvi. Todo o mal cessará. Teu amor é meu, teu amor é meu. Perdoado e limpo estou. Teu amor é meu, teu amor é meu. Mas lá na cruz tomaste o meu lugar e agora eu só pertenço a ti. Todo mal cessará. Teu amor é meu, teu amor é meu. Perdoado e limpo estou. Teu amor é meu, teu amor é meu. Quando eu clamei, eu te encontrei, eu te encontrei. Quando eu clamei, eu te encontrei, eu te encontrei. Quando eu clamei, eu te encontrei, eu te encontrei. De ti jamais me separarei, me separarei. Todo mal cessará. Teu amor é meu, teu amor é meu. Perdoado e limpo estou. Teu amor é meu, teu amor é meu. Boa noite para você que está em casa. Onde você estiver, você é muito bem-vindo. Está começando a semana especial Vem a Mim aqui na tela da TV Novo Tempo. E nós do Quarteto Arautos do Rei estamos muito felizes de estar aí na sua casa. Deus abençoe a você. Amigos, por favor, chega aqui, Pastor Éder. Sim. Pastor Éder, é o seguinte, tem muitas pessoas que elas assistem a TV Novo Tempo, mas elas não sabem como podem visitar uma igreja adventista. A igreja adventista é a igreja da TV Novo Tempo. Verdade? E é muito bom você falar sobre isso, porque nós, da TV Novo Tempo, de toda a rede de comunicação Novo Tempo, preparamos algo muito especial para cuidar de você. Nós temos agora uma assistente virtual que se chama Esperança. Não sei se você já conhece, se já entrou em contato com ela em algum momento. E ela está preparada durante toda essa semana para conversar com você. É simples. É só mandar uma mensagem para o número 12-98200-0062. Isso é o WhatsApp. Eu vou repetir. 12-98200-0062. E aí eles mandam uma mensagem. Manda frase mensagem, eles ó. Manda mensagem, vem a mim. Ou você pode mandar também para novotempo.com/vem. Vem. É muito simples. Olha, eu sou de Salvador, na Bahia, tá? E eu quero convidar a todos os baianos, todos os soteropolitanos, todos os baianos, mas não importa, se você não estiver na Bahia, você também é muito bem-vindo em uma igreja adventista. Manda uma mensagem agora e você vai saber onde tem uma igreja mais próxima de você. Fernando, você é de qual cidade, Fernando? Complicado, hein? Mas especialmente Rondônia. Opa! Pessoal de Rondônia aí, ó. Compareça à igreja, envie sua mensagem, fique sabendo, fique de olho, porque você saberá qual igreja está aí mais próximo de você. Perca tempo não, mande a mensagem logo, agora. Pastor Éder, aproveita e já faz seu convite também. Eu vou aproveitar, eu tenho duas cidades do coração.
Aqui eu nasci, Cândido Salles, na Bahia, e também Vitória, onde eu trabalhei antes de vir para cá. Eu quero mandar um abraço para todos. Aproveita esse momento para compartilhar para mais pessoas, não só na sua cidade, não só no seu estado, mas em todo o Brasil, porque muitas pessoas podem ser alcançadas através dessa semana. Que legal. Mas o pastor, ou o Robson também, opa, por favor, convida o seu pessoal também. Pois é, olha, eu quero mandar um abraço aqui para a Igreja Central de Piracicaba. Então, se você mora em Piracicaba, vai lá, visita a nossa igreja, vai ser uma festa ter você lá. Vai ser muito bom. Então, não perca essa oportunidade. Envie agora, vem a mim para o WhatsApp, não liga, tá bom? Manda a mensagem, DDD 12 98200 0062. E agora vamos de música? Por favor, vamos de música. Novo Coração. Sofrido, moído, sem forças pra prosseguir, partido, destruído, precisando de reparação, já não sabe mais onde ir, não consegue nem mais sorrir, coração. Pesado, machucado, tentando sobreviver sozinho, vazio, sedento de amor e atenção, sai em busca de explicação, mas sem rumo, sem direção. Restaurar seu coração, reescrever qualquer canção que o pecado silenciou. Ele quer mudar o seu viver, reconstruir o que se perdeu e dar um novo amanhã. Lhe devolver o amor já perdido. Ele pode tudo. Ele é Deus. Se você anda triste e resiste, diz não a esse amor que chama, convida, pedindo sua atenção. Não demore em aceitar. Hoje é o dia da salvação. Vá depressa, correndo. Não espere, não deixe para depois. Escolha, decida, se volte para Jesus. Não importa o que já passou, o que importa é o que virá. Ele pode restaurar seu coração, reescrever qualquer canção que o pecado silenciou. Ele é o grande Deus.
Ele pode restaurar seu coração, reescrever qualquer canção. Basta só você pedir com fé. Deus seja louvado, porque vocês acabaram de pregar cantando uma inspiração. Os corações quebrados podem ser restaurados pelo poder do Senhor. Olha, eu fiquei aqui do lado com vontade de falar as minhas igrejas. Olha, com um tempo de ministério assim, de mais de uma semana... Então tem uma lista, eu acho que eu vou falar ao longo da semana. Mas eu vou falar da minha igreja da infância. Aquela igrejinha, né, que a gente cresceu. Então, um abraço para você de Blumenau, Santa Catarina. Igreja Central de Blumenau é a minha igreja da infância. Eu estudei no porão da igreja. É, tinha uma escola adventista no porão da igreja. Hoje tem uma bela escola lá em Blumenau. E eu quero saber qual é a sua cidade. Pastor, eu nasci em Curitiba, mas eu abri os olhos em Rondônia. Então eu sou de Rondônia. Você é de Rondônia. Minha infância foi toda vivenciada lá. Então, um abraço para os amigos de Rondônia. Olha, eu conheço em Rondônia Porto Velho, Ariquemes, Ouro Preto. O povo querido, né, pastor? Demais, demais. Bênção demais. Queridos, obrigado, porque nós estaremos juntos ao longo da semana, viu? E eu tenho certeza que será uma bênção, porque nós vamos abrir a palavra, vamos falar da palavra falada, mas a palavra também será cantada. Obrigado, maestro, porque estamos juntos. Obrigado, porque estamos juntos. Qual é a igreja do maestro? Maestro, qual é a sua igreja, por favor? Por favor, maestro. São várias. Várias, né? Tem a da infância, as da infância, tem as da... Mas uma igreja muito importante na minha vida foi a Igreja Central de Goiânia. Uau! Onde eu passei minha adolescência lá, comecei a fazer minhas coisas musicais, coral, grupo, participando. Meu pai era pastor lá, então, pessoal de Goiânia, um abraço. Filho de pastor, de várias igrejas, né, maestro? Obrigado. De nada. Um abraço para os amigos de Goiânia, um abraço para você que está ligado com a gente. Obrigado, viu, Arautos do Rei? Todas as noites nós vamos, antes de abrir a palavra, vamos orar a Deus por motivos especiais. Nós cremos no poder sobrenatural da oração. Eu quero orar por você nesse momento e hoje, de forma especial, eu quero orar por você que se sente cansado, sobrecarregado, de forma muito específica no seu contexto familiar. Você que talvez tenha desafios aí na sua casa. São vícios, é a doença. Eu quero orar para que você se sinta abraçado, amado pelo Senhor Jesus e que a sua família se sinta abraçada e amada pelo Senhor Jesus. Eu não sei qual é o seu contexto familiar, mas não esqueça, o Senhor olha para você. Se é você e seu filho, essa é a sua família. Por isso, se sinta abraçado e amado pelo Senhor Jesus aí na sua casa. Vamos orar. Pai do céu, obrigado porque estamos juntos. Nós já ouvimos a tua palavra através das músicas. Agora nós vamos abrir a Bíblia. Fala ao nosso coração. Mas de forma muito especial hoje, Senhor, eu quero orar pelas famílias, famílias que levam suas cargas, seus pesos e estão sobrecarregados, são vícios, são desavenças familiares, conflitos conjugais, que cada família nessa hora se sinta cuidada e abraçada por ti, em nome de Jesus, amém. Eu quero convidar você abrir a Bíblia. Todas as noites nós vamos abrir a Bíblia.
nós vamos estudar a Bíblia. E eu quero fazer um, rapidamente, passar para você, como é que eu vou trabalhar ao longo da semana, né, cada tema. Serão 5 convites que Deus nos faz através da sua palavra, através da Bíblia. Hoje nós vamos apresentar o convite que está em Mateus, o capítulo 11, versos 28 a 29. Nós vamos amanhã apresentar o convite que o Senhor nos faz do texto que está em Isaías, o capítulo 55, versos 1 a 3. Vinde às águas. Você que talvez viva preso pelo passado, você, isso faz te deprimir, ou talvez você que vive preocupado, ansioso quanto ao seu futuro, isso te traz ansiedade. E a gente vai analisar esse texto e vamos contar a história da mulher samaritana que está em São João, capítulo 4. Depois nós vamos trabalhar o convite que o Senhor nos faz no Salmo 37, o verso 11. Nós que vivemos no meio das incertezas, das inseguranças, o que fazer, no que acreditar, e vamos ver o contexto em que esse Salmo foi escrito. Também nós vamos analisar o convite de Jesus, que está em Mateus capítulo 6, verso 30 e 32. Nós que às vezes estamos com excesso de atividades, a busca constante por recursos que nos traz a fadiga. E o Senhor diz, vinde e repousai um pouco. E por fim, a grande esperança que nós temos, o grande convite, quando o Senhor nos dirá, em Mateus capítulo 25, verso 34, esta palavra, vinde benditos de meu Pai. Você que talvez tenha encontros marcados, você que perdeu pessoas queridas e hoje sente saudade, essa será uma grande promessa que o Senhor vai cumprir na nossa vida. E como eu mencionei, cada noite nós vamos orar todos os dias por um motivo especial. Por isso, estaremos juntos para estudar a palavra de Deus, orarmos e ouvirmos a palavra cantada. Eu quero convidar você, nesse momento, a abrir a Bíblia no texto de hoje, Mateus, o capítulo 11 e o verso 28 até o verso 30. Você sabe que nós temos desafios ao lermos a Bíblia. Deixamos que a Bíblia nos impressione cada vez que nós a abrimos. Principalmente aqueles que talvez tenham o hábito de lerem a Bíblia normalmente. A gente não pode esquecer que quando eu leio um texto, eu tenho que ler atentamente esse texto. E eu vou ler um texto que eu já li muitas vezes. E nesses meus 29 anos de ministério, mais 4 anos de preparação de estudos no bacharelado, depois com os estudos que a gente vai fazendo, a gente pensa, eu vou ler esse texto de novo, vou ouvir de novo. Mas quando eu leio atentamente, o Senhor me fala de novo e de novo. Porque através do poder do Espírito, salta dessas linhas um poder sobrenatural. Por isso, leia a Bíblia atentamente. Leia o contexto desse texto. Comece, por exemplo, nesse capítulo, lá no verso 1, no capítulo 11. Leia outros textos que falem do mesmo assunto. E também não esqueça de considerar o que eu estou lendo. Eu estou lendo uma história e hoje nós vamos ler palavras de Jesus descritas no que a gente chama dos evangelhos. São 4 evangelhos que contam a história de Jesus. Então eu vou ler a perspectiva que o evangelista Mateus teve das palavras de Jesus e inspiradamente escreveu aqui. E eu quero que essas palavras nos impressionem mais uma vez. E se você está lendo pela primeira vez, não esqueça, o Senhor deseja nos impressionar se é a primeira vez. Se você não tem o hábito de ler a Bíblia, está tudo bem. O Espírito de Deus vai trabalhar. Nós cremos que a divindade, Pai, Filho e Espírito Santo, estão atuando de forma sobrenatural. Atuaram no processo de composição do texto bíblico. E atuam agora quando a gente lê. E o Espírito Santo vai, nesse momento, falar para mim
e para você. Vamos ler juntos Mateus capítulo 11, 28 a 30. Eu quero ler com você agora. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque eu sou manso e humilde de coração. E achareis descanso para vossa alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Esse é um convite especial. Um convite que o Senhor faz para todos nós nessa noite. Quando a gente faz uma análise, por exemplo, começando lá no verso 1, né? Ora, tendo acabado Jesus de dar essas instruções a seus 12 discípulos, partiu dali a ensinar e a pregar nas cidades deles. Você percebe na leitura, lá no início do capítulo, que esse texto está sendo escrito para todas as pessoas, todos aqueles que acompanharam Jesus. Os discípulos estão ali, os líderes religiosos estão ali, a Bíblia os denomina como escribas, fariseus, aqueles que se sentiam rejeitados pela sociedade estavam ali, publicanos, pecadores, e estavam ali os aflitos, os oprimidos de coração, todos estão ali. E a gente vai analisar porque o Senhor tem mensagem específica e Ele usa, o texto bíblico usa, três verbos para sistematizar esta mensagem. Venham, tomem e aprendam. Então, quando eu leio o texto bíblico, é interessante que eu pegue os detalhes. Venham a mim. Eu quero ensinar para vocês, eu quero mostrar para vocês, mas vocês têm que fazer algo, porque o convite requer de mim uma ação. Quem deveria ir? Como eu mencionei, todos deveriam ir. Mas agora ele especifica quem seriam esses todos. Quem seriam? Os cansados, os exaustos. E você me pergunta, mas cansado do quê? E a gente entende o contexto cultural para entender. Aqueles que estavam cansados, exaustos da opressão do império dominante na época, que era o Império Romano, que de alguma forma colocava sua visão social, respeitava as questões religiosas que eles tinham, mas de alguma forma influenciavam, oprimiam, era a cobrança de impostos que eles tinham, e este império colocava a sua cultura. Além do Império Romano, a gente não pode esquecer também que muitos desses estavam cansados e sobrecarregados da forma como lhes era apresentada as questões religiosas. A religião, a crença em Deus, a vinda do Messias. Por exemplo, eles esperavam que o Messias que viesse, esse Messias fosse um libertador daquelas opressões que eles sofriam. E o texto diz, olha o que diz o texto, e a gente precisa se concentrar aqui no detalhe. Vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados. Aqueles que não estavam suportando as cargas do ambiente social e as cargas, muitas vezes, do ambiente religioso, da forma equivocada da crença. Eu quero parar aqui um pouquinho. Todos nós, de alguma forma, somos influenciados. Nós somos influenciados pelo ambiente que nós vivemos, a cultura que nós vivemos. E isso nos aflige. Isso traz um peso sobre a gente. E quando eu defino esse ambiente, é
o que está ao nosso redor. Se você abrir as notícias, você de alguma forma vai ser influenciado por aquilo que você está lendo, aquilo que está acontecendo. Eu não estou dizendo que nós devemos viver alienados, não é isso? Nós não devemos viver alienados. Mas nós precisamos aprender a olhar para o que acontece à nossa volta, para o que está acontecendo no ambiente social que vivemos, e precisamos aprender a criar limites nesse ambiente. Eles precisavam aprender isso. E Jesus estava ali para dizer assim: venham a mim porque eu vou dar uma outra visão para vocês. Já vou falar sobre isso. Além disso, ambientes religiosos também podem nos influenciar positivamente ou às vezes negativamente. Vai depender muitas vezes da forma como nos é apresentada a palavra, da forma como nos é apresentado Deus. Ao longo do meu ministério, eu tenho encontrado pessoas que, infelizmente, têm uma visão equivocada a respeito de quem é Deus, do que é a vida religiosa, e algumas dessas abandonam, ficam descrentes, porque isso foi ensinado erradamente, não está certo. E eu oro para que, pelo poder do Espírito, a gente transmita a palavra da forma correta. Porque a palavra, ela deve gerar em mim conforto, transformação, nova vida, esperança. Mesmo que às vezes eu tenha que carregar todos os dias os meus fardos, as minhas dificuldades, porque eu estou aqui, eu devo viver aqui. Eu estudei o livro de Daniel, agora no programa Escola Bíblica. O Senhor disse para os cativos na Babilônia: vivam na Babilônia, mas não esqueçam de olhar para Jerusalém. Nós vivemos nesse mundo, precisamos ter sonhos, precisamos ter objetivos, mas a nossa terra será quando Jesus voltar e transformá-la definitivamente. E a crença, a fé, deve me levar a isso. E agora o Senhor diz assim: venham a mim, vocês que estão carregados desse ambiente, de tudo que está sendo negativo apresentado para vocês, e eu vou dar alívio para vocês. A palavra alívio aqui é como eu vou dar uma pausa. Mas não é uma pausa de que você foi aliviado, agora você continua, né? Você segue. Não, a pausa é assim: olhe para mim, porque eu vou te dar um outro olhar. O Senhor deseja dar uma nova perspectiva de vida e de valores para a gente. Eu diria um novo padrão de vida e de valores. Eu não estou dizendo que a gente não deva ter sonhos, como eu mencionei, não é isso. Mas o que o Senhor quer me libertar é dessa contínua ansiedade. Eu quero, eu acho que isso vai preencher os meus vazios. E essa contínua ansiedade consome as minhas energias vitais. E eu estou falando para você que talvez esteja sendo consumido por essa ansiedade e as suas energias vitais. Você chega no final de cada dia, exausto. A gente chega no final da semana, quando a gente deve ir à nossa igreja, né? A gente chega lá e não tem mais nada para oferecer para o Senhor, porque a gente está consumido. O Senhor deseja dar um novo olhar: eu vou aliviar você. E aí ele faz um convite na sequência. Ele diz assim: tomai sobre vós o meu jugo. A palavra jugo aqui, talvez você já até tenha ouvido falar, ela é canga, uma canga de boi. Você já viu uma junta de boi? Não? Não? Vai no interior ou vai nesses, né, parques assim, né, esses, às vezes tem locais, restaurantes, que eles levam a gente para mais perto da realidade do interior. Mas talvez estou falando para você que vê junta de boi ou foi criado a canga. Tomai sobre vós o meu jugo, a minha canga. E você sabe que a canga tinha assim, tinha o boi velho
e o boi novo, quando precisava ensinar o caminho. Então, o boi velho já sabia o caminho. E ele ensinava o boi novo. O Senhor Jesus, usando a linguagem metafórica aqui da palavra, o Senhor é o boi velho que diz assim: fica aqui do meu lado, eu vou te ensinar. Você quer ter alívio da vida, das dores, dos pesos? Eu vou te dar uma nova perspectiva, eu vou renovar suas forças. Fica do meu lado, porque o meu jugo, e ele repete no verso 30, o meu jugo é suave. A palavra aqui significa assim: ele é certo, ele é útil, ele é bom, ele cabe, esse certo. Porque o jugo, os fardos, aquilo que o mundo coloca sobre você, não é certo. Não é certo, porque nunca vão preencher o vazio. Nunca vão preencher o que realmente a gente precisa e vão dar para a gente um olhar equivocado do verdadeiro significado da vida. Ele diz assim: o meu jugo é suave e o meu fardo é a carga, é leve. Então, pastor, significa que eu vou carregar uma carga? É uma carga fácil de levar. Porque sabe o que é essa carga? Essa carga é a visão que eu vou ter sobre a vida, sobre o que está acontecendo, sobre o mundo. Eu vou olhar para o mundo e a situação que nós vivemos e eu vou dizer assim: só a volta de Jesus vai transformar. Mas enquanto eu estiver aqui, eu vou viver do lado do Senhor e eu vou revelar seu amor. Na sexta-feira, quando a gente concluir no convite de Jesus: vinde benditos de meu Pai, a gente vê ali quem é que vai ser recebido pelo Senhor. É aquele que estudou a palavra, leu a palavra e viu o amor de Jesus e foi transformado pela palavra. E ele compartilha isso com as pessoas. Agora vem a pergunta, né? Por que o jugo é suave, o fardo é leve? Porque ele cabe da maneira certa. E porque aquele que está ensinando, o boi velho da canga, ele é manso. E ele é humilde. A palavra manso aqui significa ele se esvaziou, por isso ele é gentil. Ele depende de Deus. O humilde, ele depende de Deus. É interessante que aqui a gente vê a humanidade de Jesus sendo revelada. Sabe por quê? Porque para eu ser manso e humilde, eu preciso me esvaziar. Para eu ser manso e humilde, para eu dizer assim: me ensina, Senhor, me ensina. Eu preciso tirar o meu olhar. Isso não é fácil. Depender não é fácil. A gente vai crescendo e a gente quer se tornar independente. Eu já sei fazer isso e está tudo bem. Nós precisamos, por exemplo, criar os nossos filhos, né, para que sejam independentes, tenham a sua autonomia, mas talvez nós deveríamos, ao longo da vida, conseguir ensinar aos nossos filhos para que nunca deixem de ser dependentes do Senhor, para que se esvaziem do eu. Essa é a maior luta que um ser humano pode enfrentar, a luta contra o seu eu. E o mais interessante é que a luta contra o meu eu é o que mais me traz desassossego, angústia, onde mais os fardos ficam pesados. Eu estou conseguindo falar para você? Está ficando claro isso para você? Vinde a mim, vocês que estão cansados e sobrecarregados.
vocês que têm um peso grande, social, às vezes no ambiente religioso, isso está pesado sobre vocês, peraí, venham a mim, eu quero dar um novo olhar. E quando a gente lê a Bíblia, a gente percebe que esse novo olhar que o Senhor vai dando, ele encontra inúmeras pessoas, inúmeras, e a gente poderia citar vários exemplos, de pessoas que olharam para Jesus e perceberam assim, ele pode transformar. Amanhã eu vou falar sobre isso, uma dessas pessoas. Ela que descobriu que o Senhor era verdadeiramente o Messias e daria um novo olhar para a vida. Agora, isso não é simples, isso não é fácil, isso é desafiador. Sabe por quê? Porque existe um abismo que o pecado causou entre eu e essa dependência de Deus. E o grande objetivo do plano da salvação é me devolver a conexão com Deus. E Jesus veio mostrar isso. O Senhor veio dizer assim, eu vou conectar você de novo ao que te traz verdadeiro significado. E mesmo que você viva nesse ambiente desafiador, mesmo que você viva nesse ambiente difícil, mesmo que você não entenda todas as coisas, mesmo que você tenha fardos, que você carregue uma carga que é insuportável, é a expressão sobrecarregado, é uma carga além do que você pode suportar. Ainda que você passe por isso, eu estou com você. Agora você tem que depender de mim. Fica do meu lado. E eu vou te mostrar o caminho. Isso é o que Paulo vai dizer. Eu gosto muito e devo citar esse verso algumas vezes ao longo dessa semana. Em Filipenses, o capítulo 4 e o verso 7, que é a paz que excede a todo entendimento. A paz que só o Senhor pode dar. A minha pergunta de hoje à noite para você é: quais são as cargas aí? Quais são? Me diz, fala. Fala, eu não consigo te ouvir agora, mas o Senhor está te ouvindo. Fala, diz. Diz o que está pesado. Diz o que está te angustiando. É o seu contexto familiar? É alguém que está doente aí? É alguém da sua família que luta contra os vícios? Isso está difícil. É quando você olha para o mundo e você não entende o que está acontecendo. É um ambiente religioso que você vive e está difícil. O que está pesando aí? É o seu casamento? O relacionamento está difícil? É o processo educacional com seus filhos. Eles cresceram. E parece que você gostaria que eles ficassem pequenos de novo. Antes eles te ouviam. Agora eles viraram as costas. São as lágrimas que você derrama cada noite. Por um filho que abandonou os caminhos do Senhor. É isso que está pesando. É isso que está difícil levar. O Senhor diz assim, venha, fique do meu lado. Fique do meu lado, porque eu me esvaziei para entender você. E eu quero que você se esvazie para que você tenha forças para seguir em frente. Quando por meio de Jesus Cristo nós entramos no repouso, nessa entrega total, eu queria te dizer que a gente começa a viver o céu. Sabiam disso? Não quer dizer que os problemas acabaram, eles não vão mais existir. Não, não é isso. Não quero fazer nenhuma promessa aqui para você,
Às vezes o Senhor atua de forma sobrenatural e realmente acaba, vai embora. Acontece que em outros momentos você vive, você peregrina, você tem, e talvez algumas situações você viverá até os últimos momentos da sua vida. Talvez você não vai ver o Senhor Jesus trazendo de volta para casa aquele filho que você um dia levou à igreja. Mas eu queria dizer para você que o Espírito Santo está trabalhando. Eu poderia hoje à noite lembrar de histórias de pessoas que não viram, que dormiram, mas nunca deixaram de lutar, de buscar e de confiar e de andar do lado do Senhor. Talvez esse seja o grande desafio que a gente tenha no contexto familiar, onde a gente vive no nosso ambiente de trabalho, que as pessoas percebam que a gente quer andar atrás do lado do Senhor Jesus. A gente quer colocar o seu jugo, a sua forma de olhar, uma nova perspectiva, a gente quer isso. E quando a gente faz isso, isso vai tocando e vai transformando corações. E eu quero te convidar hoje, você que está cansado, sobrecarregado, você que talvez leva a culpa por um pecado cometido no passado. Os pecadores, aqueles que o ambiente religioso às vezes discriminava, condenava, não queria estar perto. O Senhor disse para esses: venham e eu vou transformar. Porque aquele que chega perto do Senhor Jesus não fica do mesmo jeito. Não fica. E o Senhor olha para a sua casa nesse momento. O Senhor olha para a sua família. O Senhor olha para os seus problemas familiares, os conflitos que você tem, a carga pesada. Eu sei, você está me ouvindo agora. Hoje pela manhã eu estive na rádio e as mensagens que foram chegando, a descrição dos pesos. Eu queria dizer para você que o Senhor Jesus te convida. O Senhor te convida hoje. Vem a mim, vem a mim. Eu não posso esquecer que nós aqui na Novo Tempo também queremos, desejamos e por isso te convidamos que você procure uma igreja adventista mais perto da sua casa, porque nós queremos que esse ambiente seja um ambiente de alívio. Um ambiente em que você vai encontrar esperança, um ambiente em que você vai encontrar a palavra aberta, um ambiente em que você vai encontrar Jesus. Mande uma mensagem agora para o nosso WhatsApp, é só escrever "vem a mim", é o 12982000062, 12982000062. 62. Você sabia que quando Jesus subiu ao céu, ele deixou o Espírito Santo para tocar no nosso coração, para que a gente fosse a ele, para que a gente depositasse nele toda a nossa confiança, para que a gente fosse aliviado das nossas cargas e das sobrecargas. Você sabia disso? Hoje de manhã a Rose na rádio falou, a locutora na rádio falou uma frase: o Espírito Santo procura uma brecha, sabe? Para poder entrar e dar para a gente uma nova perspectiva da vida. Dá um novo olhar. E eu acredito que nesse momento o Espírito Santo está aí, procurando uma brecha.
E meu apelo para você agora é: se esvazie. Se esvazie, deixe seu eu. Você quer ficar em paz? Deixa seu eu. Pastor, eu já fiz isso, me decepcionei. Estou falando para você que se decepcionou com a fé, acreditou. Esqueça isso, deixa para o lado. Estou falando para você que talvez luta contra um erro, sabe, o pecado, um erro que te prende. Deixe o Espírito Santo entrar agora, para que o Senhor transforme sua vida. Para que o Espírito Santo transforme e te dê esse novo olhar. O olhar de que existe esperança. Existe significado. Existe perdão. E existe transformação. Você crê nisso? Eu creio nisso. Por isso que eu estou aqui hoje compartilhando a palavra com você. Nós cremos nisso. Nós cremos. Estamos há alguns anos, eu, pastor Jader, estamos pregando, estamos cantando da libertação que existe em Jesus Cristo, pelo poder da sua graça. A Ana e o Cido também acreditam nisso. Eles acreditam. A Ana e o Cido acreditam que existe poder transformador na palavra. Por isso, que no ano passado, a Isabelle veio aqui, a filha deles, e foi batizada num programa aqui. É? Por isso, que hoje o Luiz está aqui para ser batizado. Porque essa família acredita no ensino e no poder da palavra e de mostrar quem é Jesus. Eu quero chamar para ficar aqui do lado. Vem cá, vou quebrar o protocolo aqui. Vou quebrar. Vem cá, Ana, Cido. São líderes. Vem aqui, mãe, vem aqui. Fica aqui atrás. Aqui, mamãe. Aqui atrás, aqui. Isso. Fiquem aqui. Venham aqui. Fiquem aqui. Isso. Fiquem aqui. Esses são líderes de uma igreja adventista aqui em São José dos Campos. E eles têm ensinado os caminhos do Senhor. Eles têm ensinado que o que vale nessa vida é viver ao lado de Jesus Cristo. O Luizinho tem os seus desafios, a família tem acolhido, né? Luizinho tem um grau moderado, né, mamãe? De autismo. Mas ele sentiu no coração, através do exemplo dos seus pais e da fidelidade dos seus pais, entregar a vida para o Senhor Jesus através do batismo. E eu disse para o Luizinho lá assim: Luizinho, você vai motivar muita gente a entregar a vida para Jesus. Muitos nesse momento assistindo o batismo do Luiz serão motivados. Eu queria dizer para a família: Deus seja louvado pela dedicação, pelo exemplo que vocês nos dão de confiarem no Senhor, de viverem com uma outra perspectiva acima dos pesos, das cargas que a gente tem nessa vida, todos nós temos. Porque vocês olham para o Senhor Jesus e a canga, o jugo dele, é leve, é do jeito que deve dar, a carga é suave, é suave. Louvado seja o Senhor. Porque vocês pregam para a gente hoje à noite, através do exemplo e da dedicação de vocês. Eu quero convidar nesse momento Arautos do Rei para virem aqui. Porque esse é um convite.
Esse é um convite que a família de vocês aceitou, o Luizinho aceitou, e você que está nos assistindo pode aceitar agora. A vida tem tristezas, temores e aflição, e nossos sonhos parecem em vão. Se estamos tão cansados, querendo desistir, o nosso Mestre assim nos diz: vem a mim, com eterno amor te amei. Vem a mim, com paciência esperei, minha vida dei e me entreguei, sofri a cruz por ti, volta já para o lar hoje, vem a mim. Querido Luiz, para a remissão dos teus pecados, neste momento o pastor William te batiza em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Arautos do Rei. Fiquem aqui com a gente. Eu quero orar nesse momento. Mas antes, quero dizer mais uma vez para a família que o Senhor continuará com vocês na caminhada. Ver o sorriso do Luiz ao sair do tanque
E agora, né, Luiz, ver o sorriso dele é muito significativo para a gente. É muito especial para a gente. Mas revela o amor que vocês têm pela Isabelle, revela o amor que vocês têm pelo Luiz e pelo desejo que vocês têm de um dia viverem a eternidade. Vocês têm procurado a ajuda profissional, a orientação profissional para cuidar do Luiz, né? E é isso mesmo, é assim. Mas vocês também têm ensinado os caminhos do Senhor na casa de vocês e vocês têm vivido isso todos os dias. Eu não sei qual é o desafio que você tem. Eu não sei qual é a realidade que você enfrenta aí na sua casa. Eu não sei. Mas eu queria dizer para você hoje que o Senhor te convida hoje. Vinde a mim, todos os que estáis cansados, sobrecarregados, e eu vou dar uma outra visão de vida para você. Vou dar uma outra perspectiva. Eu vou mostrar para você que existe significado quando nós vivemos ao lado do Senhor Jesus. Existe o ideal quando nós vivemos ao lado do Senhor Jesus. Quando nós tiramos o foco daquilo que nós achamos que é correto e nós olhamos para aquilo que o Senhor deseja para nós. Eu quero orar por você. Eu quero orar pelo Cido agora. Quero orar pela Ana. Quero orar pela Isabelle. Quero orar pelo Luizinho. E eu quero te convidar. Não esqueça, nós da Igreja Adventista do Sétimo Dia queremos receber você e queremos estar juntos nessa caminhada. Pai do céu, obrigado pela tua palavra, obrigado pelo testemunho dessa família, obrigado pelo testemunho do Luizinho sendo batizado hoje e movendo o nosso coração para olhar além, olhar para a eternidade, olhar para aquilo que o Senhor tem preparado para nós. Obrigado, Pai, porque em ti nós encontramos conforto, em nome de Jesus. Amém. Amém. Nós nos encontraremos amanhã, mais uma vez, estudando a palavra de Deus. Não esqueça, procure uma igreja adventista, mande uma mensagem agora. Venha a mim para o 129-8200-0062. Estamos juntos nessa caminhada, com a certeza de que o Senhor segura a nossa mão. Um abraço e até amanhã.